Olá pessoal, bom dia a todos, sejam muito bem-vindos. Eu sou Rafael Lisboa, da FSB Comunicação, e você é o mediador desse bate-papo aqui com analistas da FSB, do Banco BTG Pactual e também do escritório Nelson Williams Advogados Associados, que é responsável pela organização desse webinar. O objetivo aqui da conversa é a gente tratar dos impactos da pandemia do novo coronavírus, impactos políticos, econômicos e também jurídicos. Mas antes da gente começar o nosso debate propriamente dito, eu vou passar a palavra para o Dr. Nelson Williams, que é CEO do Nelson Williams Advogados Associados, para dar as boas-vindas a todos vocês. Dr. Nelson. Bom, obrigado, Rafael. Bom dia a todos. Eu acredito que é muito importante esse debate nosso hoje. Não que o outro não tenha sido, porque agora nós já estamos vendo uma perspectiva de retorno às atividades, né? E se vão se concretizar ou não, é lógico que tem algumas variantes aí, mas pelo menos nós enxergamos algo que é uma possibilidade de retorno. E temos acompanhado também que a evolução da pandemia, me parece, lógico, não querendo menosprezar a quantidade de mortos, mas me parece que não está havendo aquela progressão, como que eu disse da outra vez, geométrica. Lógico que toda vida é uma vida importante, mas já falando num retorno com algumas cautelas, e também não será um retorno 100%, será um retorno gradual. Nosso objetivo aqui é discutir exatamente como será essas perspectivas de hoje até esse retorno e com esse retorno como que pode ser, como que será esse retorno, logicamente analisando todos os parâmetros, a segurança, a saúde, a economia, as precauções que devemos tomar. Então, eu gostaria de expressar aqui minha preocupação em especial com a área jurídica, porque eu ainda estou achando, essa é a minha opinião, que está muito solta. Eu, desde o início da quarentena, eu venho reforçando a necessidade de um projeto, de um plano Marshall jurídico. Por quê? Porque se a hora que nós retornarmos da quarentena, com todos os prazos processuais fluindo, o funcionando normalmente dentro, lógico, responsáveis judiciais devidamente enquadradas para este momento, haverá um quadro catastrófico. Vou dar um exemplo. Quantas recuperações judiciais nós teremos? Quantos protestos nós teremos? Execuções de contratos e coisas do tipo. Isso é uma coisa que tem me preocupado muito, porque eu não tenho visto uma movimentação nesse sentido, um projeto estruturado nesse sentido. Estão me ouvindo? Oi? Sim, estamos ouvindo, doutor Nelson. É que às vezes a conexão faz com que a sua fala fique prejudicada, mas no geral a gente está conseguindo ouvir. Então, vamos lá. Essa é uma preocupação que eu tenho tido, eu tenho puxado muito nos grupos que eu participo, que nós temos que instigar os tribunais e o governo e o legislativo a editar medidas para este retorno também de contenção judicial. Porque nós já vimos aí algumas pesquisas que há muita já está começando a aumentar a inadimplência. E como que vai ser tratado isso? A hora que nós retornarmos, vai haver protestos, vão haver execuções, vão haver busca e apreensão de veículos, equipamentos e tudo mais. Quais são as medidas do judiciário para que este retorno seja um retorno também gradual, sem medidas bruscas que venham a colapsar mais ainda o nosso sistema econômico? É isso que eu tenho a dizer agora. Obrigado, doutor Nelson. E antes de eu passar aqui a palavra para os analistas, eu quero só lembrar que esse nosso bate-papo ele é interativo, então todo mundo que tiver interesse em participar, enviar uma pergunta, é só mandar aqui embaixo na seção Q&A, de perguntas e respostas, fica embaixo aqui na sua tela. A ideia, a dinâmica é que todos os palestrantes vão falar, vão fazer suas apresentações e depois, ao fim das apresentações, a gente vai ter um tempo para poder se dedicar a perguntas e respostas. Eu vou reunir essas perguntas e tentar distribuir o máximo delas para os nossos palestrantes, tá? Então, para começar, a
Agora eu convido o Marcelo Tokarski, ele é diretor do Instituto FSB Pesquisa e vai falar um pouco aqui sobre as pesquisas de opinião pública que já foram publicadas até agora, sobre como os brasileiros estão reagindo a essa pandemia do novo coronavírus e como é que eles estão percebendo os impactos econômicos que a Covid-19 vem causando na vida deles. Marcelo, por favor. Bom dia a todos, obrigado pela presença, obrigado, Dr. Nelson, pelo convite, é um prazer estar aqui com vocês. Eu vou compartilhar aqui uma apresentação que é bastante curta, mas para a gente, como o Rafael falou, né, a gente é um compilado aqui de várias pesquisas feitas pela gente, pelo Datafolha, Paraná Pesquisas e uma empresa de pesquisas online chamada Opinion Box, para a gente entender um pouco como o brasileiro está vendo esse novo momento. Para quem participou do último webinar que nós fizemos, né, em parceria com o Nelson Williams, a gente apresentou alguns dados, aqui a gente tem a atualização de alguns dados em pesquisas novas e outros dados para a gente entender um pouco como que o cenário de percepção das pessoas está se alterando ou não está se alterando nesses últimos 10, 15 dias. Tá? Então, vamos lá. Primeiro, eu vou falar um pouco das percepções sobre a doença de maneira geral, né? Continua um entendimento das pessoas de que a doença, a pandemia, é uma situação grave, né? É uma situação preocupante, ele segue numa estabilidade, num nível alto, né? E a gente tem uma minoria de pessoas que entende que a população está tratando isso de maneira exagerada, né? A gente tem só 21% dos brasileiros achando que a população, de maneira geral, está mais preocupada do que deveria com a pandemia de coronavírus. 27% acham que a preocupação está na medida certa, né? É da forma como está e é assim que as pessoas têm que encarar. Mas quase metade da população acha que a população brasileira está menos preocupada do que deveria, né? Então, a gente vê aqui muito claramente que existe um grau de preocupação alto. Ele é maior, né, nas classes mais de renda mais baixa, obviamente, porque a escolaridade é menor nesse nicho, né? Então, as pessoas têm mais dificuldade de entender algumas questões, algumas discussões que estão colocadas em relação à doença. Sobre os impactos econômicos, eu me detive muito, né, na apresentação passada sobre isso, né? Medo de perder emprego, medo de aumento do desemprego, de perda de renda. E aqui, para resumir um pouco, a gente vê que 82% das pessoas, uma ampla maioria, dizem que estão sendo impactadas economicamente por essa pandemia. Isso está muito claro em vários dados, aí, não só de pesquisa de opinião, mas como o Dr. Nelson falou, em próprios dados econômicos, né, de pessoas de inadimplência, de redução de salário, etc. E o que a gente tem nessa distribuição desses 82% é a soma de 33% que dizem, olha, eu estou muito impactado, né, com 20% que dizem que é um impacto normal, toda crise ele sofre um pouquinho e está impactado, e 29% de pouco impactados. E além desses 82%, a gente tem só 16% da população que está dizendo, olha, eu não estou nada impactado do ponto de vista econômico com essa crise. Claro que aqui é servidor público, pessoas de postos de trabalho de melhor qualificação, de maior renda, etc. Em relação a como o brasileiro está enxergando o isolamento, né? Numa comparação aí ao início de abril e agora, né, nesse período aí de mais ou menos 15 dias, a gente tem um quadro de que o apoio ao isolamento cai um pouco, mas ele ainda segue num patamar bastante elevado, né? Lá no início de abril, a gente tinha 76% das pessoas dizendo, olha, tem que manter todo mundo em casa, mesmo que isso prejudique a economia e cause desemprego. Esse percentual agora recuou para 68%. Enquanto, não na mesma intensidade, mas houve um crescimento de 18% para 22%, no percentual de pessoas que dizem que tem que acabar com o isolamento social, mesmo que isso, de alguma maneira, ajude a espalhar o coronavírus. Eu gosto muito de olhar para o delta, né, que a gente chama, para a diferença entre esses percentuais, que ela recuou de 58 pontos percentuais no início de abril para 46 agora. Né? Significa dizer o quê? Eu tinha, lá no início de abril, 4,2 para cada pessoa que achava que tinha que acabar com o isolamento, eu tinha pouco mais de 4 pessoas, 4,2 pessoas, né, que diziam, não, tem que manter o isolamento. Essa proporção agora, ela está de 1 para 3 praticamente, né? Então, de fato, ou começa a haver uma mudança, vamos ver se isso é uma tendência que vai se manter nessa intensidade, ou se isso é apenas um ajuste nesse momento, é preciso a gente observar, mas é claro que à medida que a discussão econômica vai ganhando força,
esse quadro, eu já falava isso para vocês na palestra passada, que a tendência é que isso começasse a mudar um pouco. Bom, em relação a como o brasileiro está dizendo que está se comportando nesse isolamento, a gente também tem um quadro que é bastante estável, né? Os percentuais mudaram todos aqui na margem de erro. 21% das pessoas continuam dizendo, olha, eu estou em isolamento social completo, eu não estou saindo de casa para nada. Tá? Metade da população diz que sai de casa só para o essencial, né? Para comprar um remédio, comprar comida, etc. E tal. 26%, um de cada quatro brasileiros, estão dizendo, olha, eu estou tomando cuidado, mas eu estou saindo de casa para trabalhar e para outras atividades. É nesse percentual que reside, provavelmente, aquelas pessoas que mudaram de opinião, né? Começam a sair mais, porque o próprio confinamento, né, deixa a pessoa um pouco mais angustiada, muitas vezes, e a pessoa quer sair de casa, como também pessoas que, por necessidade econômica, precisam sair, vendedores ambulantes, etc. E só 4% é que dizem, olha, eu não mudei nada na minha rotina e estou continuando fazendo tudo da mesma forma como eu sempre fiz. É uma minoria muito pequena aí da população. Em relação ao futuro do isolamento, né? A gente tinha no início de abril 60% das pessoas que diziam, olha, o isolamento tem que continuar, não dá para liberar agora. Esse percentual, à medida que os próprios governos estaduais começam a discutir as medidas de fim do isolamento, esse percentual recua um pouco para 56%, não é uma redução muito forte, mas começa a haver aqui também uma mudança de quadro, enquanto sobe de 37% para 41% da população, que afirma que tem que deixar só as pessoas em grupo de risco em quarentena, em isolamento, permitindo que as pessoas que não sejam um grupo de risco possam sair para trabalhar. De novo, aqui a diferença percentual, né, entre as duas hipóteses no início de abril era de 23 pontos, ela recua agora para 14 pontos percentuais. E como é que o brasileiro está se comportando? Aqui alguns dados só para a gente entender um pouco, né, o que que as pessoas estão fazendo de diferente agora. A gente já viu vários dados sobre mais cuidado com higienização, compra de remédios, etc. Eu trago só aqui alguns dados novos, né? Enfim, 58% das pessoas estão dizendo que passaram a usar mais os serviços pagos de streaming, 8% passaram a usar esse serviço, não usavam antes, é um novo público aí que está assinando essas plataformas, 40% estão usando mais o delivery de comida e 13% não usavam e passaram a usar, ou seja, mais da metade das pessoas dizem que estão usando. E a gente tem aí um pouco mais de um terço da população dizendo que já deixou de planejar pelo menos uma viagem, né, que faria de turismo aqui no caso. E como é que o brasileiro está dizendo que pretende se comportar lá na frente, né? Aqui é a soma do percentual de pessoas que diz que com certeza ou que provavelmente vão continuar fazendo um determinado, vão manter um determinado hábito. Então, 2/3 das pessoas estão dizendo, olha, eu vou tomar mais cuidado com a higiene. A gente viu um aumento, né, no percentual de pessoas que passou a usar produtos diferentes para limpar a casa, passou a lavar mais a mão, passou a não entrar calçado, né, com o calçado dentro de casa, etc. 53% falam em passar a comprar de produtores locais, né, do comércio local ou de produtores locais. 49% dizem, né, as pessoas estão ainda com muito medo de voltar a um supermercado, então tem muita gente dizendo que vai fazer compra só em sistema de delivery. 44% dizem que pretendem, ou que provavelmente, ou que com certeza vão continuar trabalhando em home office. A gente já vê várias empresas passando por essa discussão, né, em setores onde é possível isso, essa migração. E 27%, ainda uma minoria, mas 27% dizem que vão usar máscara quando saírem às ruas. Esse percentual ainda é pequeno, mas há um mês atrás esse percentual era de 8%. Então as pessoas passam a aderir ao uso de máscaras, a alguns estados, né? Aqui o Distrito Federal é um caso, uma unidade da federação, onde o governo está dizendo que ao flexibilizar algumas regras de isolamento, vai tornar obrigatório o uso de máscara para todo mundo. Bom, em relação, para finalizar, em relação à avaliação que as pessoas fazem do governo, né? Primeiro, a avaliação do governo na pandemia. A gente tem um quadro aqui que é bastante curioso. Né? A gente tem um quadro de estabilidade, mesmo com a troca do comando do Ministério da Saúde. Né? Por que eu falo que isso é curioso? O Mandetta, ele saiu com uma aprovação de 70% de ótimo e bom. Ele chegou a ter 76% de ótimo e bom, mas logo após a sua saída, as pessoas avaliaram o seu trabalho com 70% de ótimo e bom.
Mas, e a gente tem um outro dado que é muito contundente, que praticamente 2 em cada 3 brasileiros disseram que o Bolsonaro agiu mal e demitiu o Mandetta. Só 25% disseram, não, ele agiu bem. O resto é gente que não sabe ter uma opinião, não conseguiu ter uma opinião formada sobre isso. Então, a gente poderia imaginar que, né, se as pessoas estão dizendo que o presidente errou e que o Mandetta era muito bem avaliado, né, que isso teria algum impacto na forma como as pessoas avaliam a atuação do presidente Bolsonaro nessa crise do coronavírus. E, na verdade, o que a gente vê, estou pegando aqui 3 pesquisas, né, uma em meados de março, bem no início ali do isolamento, uma no início de abril e a mais recente agora, que é um Datafolha de 17 de abril, mostrando que havia, né, a gente havia registrado uma piora de meados de março para o início de abril. O ótimo e bom oscilou um pouquinho para baixo, mas o ruim e péssimo tinha crescido um pouco, de 33% para 39%. Mas quando a gente olha agora para 17 de abril, a gente vê até uma certa recuperação aqui no percentual de ótimo e bom, de como as pessoas avaliam a atuação do Bolsonaro, especificamente na crise do coronavírus. Um regular oscilando para baixo, mas bastante estável, e um ruim e péssimo também estável, 38%, né? Oscila aí um ponto para baixo. Então, na verdade, apesar de alguma maneira criticarem o presidente por ter demitido, ter trocado o ministro, e avaliarem bem o trabalho que o Mandetta vinha fazendo, até porque na imprensa foi muito colocada, né? As pessoas não têm também tanta capacidade, assim, o cidadão médio, de avaliar o trabalho técnico de um Ministério da Saúde, mas enfim, pela discussão que estava posta, ele saiu com uma popularidade bastante elevada, mas o fato é que essa troca não surtiu um efeito negativo aí na avaliação, muito pelo contrário. Mas, enfim, como eu já tinha alertado para quem me ouviu falar na última vez, a gente tem que olhar muito para a avaliação dos governadores, que vem crescendo aí nessa crise, e a gente segue aí com um descompasso grande, né? As pessoas continuam avaliando a atuação dos governadores de maneira significativamente melhor do que a avaliação do próprio presidente, né? 36 de ótimo e bom para o Bolsonaro, 54 para os governadores de estado. Aqui cada entrevistado responde sobre o seu governador, né? Enquanto o ruim e péssimo, de 38 para o presidente e de 20% para os governadores. Então, a gente mantém aqui indícios de que as pessoas, de alguma forma, continuam apoiando aí as medidas dos governadores. Continuando aqui em relação à avaliação do governo, né, a gente buscou encontrar, né, alguma explicação, mas por quê, né, que o governo é criticado por substituir o ministro, mas mantém o seu percentual e até dá uma leve melhorada nos seus índices de avaliação. E uma variável que a gente consegue encontrar, né, olhando aqui para alguns dados, é o impacto que o auxílio emergencial aí de R$ 600 teve nessa questão da avaliação de governo. Né? Recuperando aqui os dados do dia 17 de abril, né, a gente vê que esses 36% de ótimo e bom, eles são um pouco maiores, ou no mínimo iguais, nas pessoas de baixa renda. Né? Chega a 44% nos assalariados sem carteira assinada, que é o trabalho mais precário que se tem, né? Sendo de 41% na faixa de renda de 2 a 5 salários, e 35% está na média aí da população, entre quem recebe até 2 salários. Então, de fato, pode estar havendo uma piora nos segmentos de maior renda, né? Podem estar avaliando o governo mais criticamente, mas como na base da pirâmide de renda essa avaliação até melhorou, e esse é o público que forma, né, o grosso da população brasileira, isso provavelmente explica por que a avaliação do governo não piorou nessa crise. Olhando para o futuro, já estou me encaminhando aqui para o final, né? O Datafolha perguntou como é que o combate à Covid vai ficar com a saída do ministro. Né? Lembre que quase 2/3 das pessoas diziam que o presidente agiu mal ao trocar o ministro. Mas quando perguntadas, olha, tá bom, mas o combate ao coronavírus vai piorar ou vai melhorar com a saída do ministro? E a gente tem um quadro que também, de alguma maneira, praticamente reflete a avaliação do próprio governo. Né? Quem acha o governo ótimo e bom acha que vai melhorar, quem acha ruim e péssimo acha que vai piorar. Ou seja, gente que condena até o presidente de alguma forma por ter trocado o ministro, não acha que a condução vai piorar. Né? Só 36% vai dar ali pouco mais da metade daquelas pessoas que condenam a troca de ministro, achando que o quadro vai piorar por conta disso.
E para fechar, quando a gente olha para a avaliação do governo em geral, né, aí as perguntas que não tratam de pandemia, elas são feitas inclusive nas pesquisas antes de começar a se falar de coronavírus, né, a gente segue num quadro bastante estável aqui de uma ligeira queda no percentual de ótimo e bom, no percentual de ótimo e bom e um aumento no percentual de ruim e péssimo, mas que não chega a ser uma mudança de patamar, né? A gente continua ali com um terço, praticamente um terço das pessoas avaliando o governo como ótimo e bom, a depender da pesquisa, das pesquisas, um pouco mais de um terço ou 40 e poucos por cento avaliando como ruim e péssimo, mas o fato é que o patamar está mais ou menos estável ao longo aí dos últimos 40 dias. Isso ainda, apesar do que a gente, né, vê em muitas análises na imprensa ou no próprio tom do noticiário e das redes sociais, quando a gente olha para a população como um todo, o quadro ainda não é um quadro de completa perda de apoio, como alguns podem imaginar que esteja acontecendo. Com isso eu encerro e volto a palavra aí para o Rafael e me coloco à disposição para perguntas no final. Obrigado, Marcelo. Os números mostraram, então, que a população tem uma clara percepção de que o desafio é duplo, né? Tanto na área sanitária quanto na questão econômica. E o Marcelo mostrou aí também, pelas pesquisas, que, de um lado, os governadores ganharam mais visibilidade, mas o presidente mantém aí a sua base eleitoral, se mostra muito resiliente, mesmo durante a crise. Alon, queria então que você falasse um pouco de como é que está se dando a articulação política de governos para enfrentar a crise diante desse cenário duplo aí, desse duplo desafio, a questão sanitária e a questão econômica. Bom dia, Rafael. Bom dia a todos. Dr. Nelson, Marcel, Álvaro, Márcio, Marcelo Tokarski, Gabriela. Muito obrigado pela possibilidade de novamente estar aqui com vocês, conversando. E eu vou partir um pouco da preocupação do Dr. Nelson sobre como vai ser essa volta do ponto de vista da segurança jurídica, se eu entendi exatamente a sua preocupação. E eu diria que essa segurança jurídica vai depender do Poder Judiciário, naturalmente, mas também vai depender de uma certa coordenação das instituições políticas na saída da crise, porque as questões jurídicas que eventualmente ficarem pendentes podem ser resolvidas também. Eu vou me aventurar aqui numa área que não é propriamente minha, mas se eu errar, daí vocês me corrigem, mas os eventuais impasses jurídicos também podem ser resolvidos no âmbito legislativo, né? Então é muito importante que haja uma coordenação entre executivo, que também tem uma parte do poder legislativo através de medidas provisórias, e do Congresso Nacional no sentido de organizar a volta à atividade, e organizar não apenas a volta à atividade produtiva, mas a volta às relações jurídicas normais, digamos assim, entre as pessoas e as empresas, pessoas entre si, empresas entre si, pessoas e empresas e vice-versa. E eu tenho uma visão razoavelmente otimista, Dr. Nelson, a respeito desse ponto, porque o movimento que eu estou enxergando em Brasília é um certo movimento de recomposição, que é descrito muitas vezes como um movimento apenas fisiológico, de tentativa de cooptação de parlamentares pelo governo, mas eu tento enxergar de uma maneira mais ampla. Não existe governo estável sem base parlamentar. O governo sem base parlamentar, ele pode operar durante algum tempo, especialmente no início de mandato, quando ainda estamos no chamado período de graça, e ainda existe um otimismo residual vindo da eleição. Mas conforme a realidade se impõe, o governo precisa ter base parlamentar para enfrentar o mau tempo e, eventualmente, as tempestades. E nós estamos aqui numa grande tempestade, tanto do ângulo sanitário quanto do ângulo político. Então, o governo precisa ter base parlamentar e o governo está negociando a atração de partidos e grupos, muitas vezes
A gente enxerga isso como velha política, mas na verdade é a política, né? É preciso saber como isso vai se fazer e se isso vai se dar dentro de determinados parâmetros de correção, que aí certamente está muito mais a cargo da própria Polícia Federal e do Ministério Público ficarem atentos e do Judiciário ficar atento do que do governo em si, né? Então, eu vejo esse movimento de recomposição política em Brasília como algo que pode ajudar a que a gente saia dessa paralisação ou semi-paralisação das atividades de uma maneira mais coordenada. Então, doutor Nelson, eu sou, dentro do que se pode ser otimista numa situação como essa, né, eu sou razoavelmente otimista. Veja, muitas vezes a gente olha para a política e fica um pouco sobressaltado, porque a política ela traz elementos de sobressalto todo o tempo. Mas se a gente olhar o que vem acontecendo nos últimos dias, eu digo de vez em quando que a gente precisa ligar, precisa apertar o botão do mudo, né? Que nem a gente faz aqui no nosso aplicativo, a gente fecha o microfone. Se a gente fechar o microfone dos políticos e ver o que eles estão fazendo e não apenas o que eles estão falando, a gente talvez tenha um quadro mais preciso da realidade. Então, por exemplo, os governadores, especialmente o governador de São Paulo e o governador do Rio, vinham num choque grande com o governo federal em torno de reabrir ou de não reabrir a economia. De fato, o que está acontecendo é que essa reabertura ela está em processo, né? Então, também é uma contradição que está se diluindo, digamos assim, né? E a gente vê também, viu nos últimos tempos, um antagonismo forte entre o presidente da Câmara, o ministro da Fazenda, o próprio presidente da República, uma guerra aí nas redes sociais. Mas é algo que, se houver, não digo nem um entendimento, mas uma ação conjunta da presidência da República com os governadores, e uma certa composição de alguma base parlamentar pelo governo, a tendência é que isso, ao nível do Congresso Nacional, também haja uma certa, digamos assim, pacificação, né? Então, correndo o risco de ser talvez excessivamente otimista, eu diria que nós estamos num movimento de recomposição das forças políticas em busca de uma saída. Se esse movimento vai continuar, se vai ser interrompido, se vai se aprofundar, só os fatos é que vão dizer. Mas toda a pressão da sociedade é para que haja essa recomposição. Veja, os trabalhadores estão interessados em não perder os seus empregos. E o governo, o Tesouro, não pode ficar muito tempo sustentando a sociedade sem a volta da atividade econômica. Os empresários também precisam gerar caixa para cumprir as suas obrigações, tanto em relação aos trabalhadores, quanto ao próprio governo, ao próprio Estado, né? O governo nos vários níveis, através do pagamento de impostos, e precisam gerar ali um lucro para investir no seu negócio e para crescer. Então, existe um anseio geral na sociedade por uma retomada das atividades. Se nós fôssemos à Alemanha, nós estaríamos fazendo o quê? Como eles estão fazendo? A primeira-ministra montou ali um comitê de especialistas, 26 especialistas, vão fazer um plano, esse plano vai ser discutido com os governadores, mas a realidade é que nós não somos a Alemanha. Para nosso consolo, a nossa confusão política até está um pouco parecida com a confusão política dos Estados Unidos. Então, nós estamos numa certa boa companhia, porque nos Estados Unidos o presidente da República também está ali estimulando levantes nos estados governados pelos democratas, que fazem oposição ao presidente Trump no plano federal. O presidente Trump está guerreando com os governadores democratas que estão promovendo o isolamento social e a parada das atividades nos seus estados. Então, nós estamos em boa companhia. Aqui a saída não vai ser como na Alemanha, mas à medida que a vida vá se impondo, eu até escrevi uma análise que foi distribuída no nosso boletim de ontem, um boletim que nós distribuímos todos os dias e quem ainda não recebe poderá entrar em contato conosco para receber, dizendo que já está havendo uma volta às atividades. As pessoas não estão esperando o governo dizer
que tem de voltar. E por que, que elas estão voltando? Primeiro, porque, na minha opinião, vendo todos os dados, a gente está conseguindo algum tipo de achatamento da curva. Né? O quanto que esse achatamento está acontecendo, existe subnotificação, subnotificação existe em todos os lugares do mundo, até o New York Times deu uma matéria ontem extensa mostrando subnotificação de óbitos em diversos lugares, países do primeiro mundo, do terceiro mundo, né? Mas, de qualquer maneira, está havendo achatamento. Segundo, a sociedade precisa voltar a funcionar. E à medida que, que o medo da doença vai sendo suplantado pelo medo de sofrer consequências de graves problemas econômicos, as pessoas vão voltando ali naturalmente a exercer as suas atividades. É claro que isso vai ser mais eficaz se houver uma coordenação, né? E a minha esperança, acho que a esperança de todos, é que haja uma coordenação do governo federal e dos governos estaduais nesse sentido. Então, eu talvez, diferente de um certo senso comum de que nós estamos, que diz que nós estamos numa situação de impasse político e caminhando rumo a algum tipo de desastre, eu vejo um pouco ao contrário. Eu vejo que é um movimento de recomposição e que pode, Dr. Nelson, ajudar nessa sua preocupação de haver um entendimento entre executivo, legislativo e judiciário, pelo menos em Brasília, aí eu não sei no plano dos estados, mas pelo menos em Brasília, para que essa saída se dê de uma maneira mais organizada. Obrigado, Alon. O Alon é nosso analista político da FSB. E o outro analista político da FSB que também está aqui é o Márcio Freitas. Márcio, eu vou aproveitar então essa frase do Alon, que ele disse que está otimista e vê aí uma recomposição política necessária para o enfrentamento da crise. Quero saber se você concorda com ele, se do ponto de vista da relação do governo com o Congresso, essa recomposição política está acontecendo ou vai acontecer no futuro breve. Bom dia a todos. Bom dia, Dr. Nelson. Bom dia, Marcel, Rafael e todos os outros presentes. O Alon tem razão em diagnosticar realmente que há um movimento. Todo o governo, quando começa, ele tem muita força, tem muito poder. E nós temos ali, vamos aplicar aqui uma regra da, um princípio da economia, da lei da oferta e da procura. O governo que chega, ele tem tanto apoio que ele não procura formar apoio de uma forma consistente se ele não tiver isso muito entranhado, com um objetivo muito claro. Praticamente todos os governos que a gente teve no passado recente cometeram um erro de começar o governo com essa força eleitoral que emana das urnas e foram um pouco displicentes nessa formação. Fernando Henrique, no começo, desprezou o PMDB, depois teve que trazer o PMDB. O Lula, no começo, também desprezou mesmo o PMDB, teve que trazê-lo. A Dilma desprezou o mundo político como um todo e o Bolsonaro agora também estava fazendo um movimento muito semelhante. Agora, claro, passado um tempo, pelo desgaste natural do exercício da administração e com uma crise dessa que nós estamos enfrentando hoje, que é uma crise realmente imprevista, é um fato, alguns usam até uma expressão baseada no livro, que é um cisne negro que a gente tem, aliás, nós estamos tendo muitos cisnes negros, veja o petróleo caindo como está caindo agora. Então, você olha para o cenário, surge realmente uma modificação, um impacto muito grande. Aquele apoio todo que o governo tinha, ele está um pouco reduzido. Essas pesquisas que o Marcelo apresentou aqui agora, elas indicam que o governo, que foi eleito com 57 milhões de votos, que tinha um patamar de apoio de quase o dobro do que está aí, ele caiu, teve uma redução de apoio. Então, ele precisa buscar uma outra correlação de forças no Congresso Nacional, porque ele passa a ser questionado, ele passa a ser alvo e passou, seja pela relação com os governadores, seja com a relação com o Congresso Nacional. E agora o governo tem demandado o apoio do Congresso Nacional, ele tem buscado esse apoio. Ele vai buscar realmente agora a lei da oferta e procura. Se há procura, o Congresso Nacional está percebendo agora que está valorizado no seu passe. Então, está buscando uma negociação se fortalecer. É isso que nós estamos assistindo hoje. Quer dizer, o Centrão hoje estabelecendo diálogo com o governo federal, mas
buscando aquilo que é natural na política, que é a acomodação ali por cargos, por prestígio, por indicar pessoas. E olha, o Alon mencionou isso, esse é do jogo político. Eu vou lembrar aqui um episódio recente que eu acompanhei de dentro do governo, que foram as duas votações de denúncias contra o presidente Temer na Câmara dos Deputados. Nós tivemos o Congresso Nacional rejeitando duas denúncias e em nenhum momento isso gerou uma nova acusação contra o governo. O governo usou os instrumentos normais da articulação política, distribuição de cargos, de emendas, essa coisa, o prestígio para alguns parlamentares, e conseguiu vencer essas duas etapas, o que mostra a capacidade que o governo tem quando está sob ataque. Ele tem instrumentos para efetivamente dar respostas. Então, assim, não subestime a capacidade do governo quando ele está organizado, quando ele está focado, quando ele tem capacidade, gente com capacidade de estabelecer uma estratégia política. Claro, qual a estratégia política? Agora nós estamos tentando entender, tentando visualizar, porque o governo não tinha. Então, ele está estabelecendo uma nova estratégia, com uma nova Casa Civil, com um novo Palácio do Planalto, mudando a sua lógica de funcionamento. Isso pode dar resultados positivos? Pode. Pode dar porque os instrumentos, como eu disse, são muito poderosos e muito fortes. Existe uma procura pelos parlamentares e eles querem negociar com o governo, eles querem ocupar espaço de poder. Então, eu conversei com alguns parlamentares do PP, do PL, do PR, há uma divisão interna, há dúvidas, há insegurança em relação à postura do governo, se o governo vai mudar realmente o tratamento com as forças políticas, vai fazer um movimento que seja mais coerente, que não fique naquela negociação. Eu converso com você, mas vou lá e te critico, depois eu não aceito a sua indicação, e depois eu crio um outro problema, e nesse momento eu esgarço a relação mais uma vez. Então, essa dúvida existe, mas existe também o crédito e a necessidade. Eu brinco que muitas vezes os políticos aqui têm síndrome de abstinência quando ficam muito tempo longe do Palácio do Planalto. Então, esse movimento de retomada dessas relações, ele normaliza isso. Os políticos têm ansiedade por estar próximo do centro de poder. E no nosso regime presidencialista, o centro de poder é o Palácio do Planalto, é o gabinete do presidente Jair Bolsonaro hoje. Então, nós estamos vendo claramente isso acontecer aqui. E aí, as pessoas podem discordar dos métodos, das opiniões, tem aquela frase, né? Cada um tem direito às suas opiniões, mas não aos seus fatos. E os fatos são esses, a gente está vendo hoje uma mudança de postura do governo, uma mudança clara em relação ao Congresso Nacional. Há alguns complicadores, por quê? Porque ainda você percebe que o governo trabalha com uma aproximação com o Senado Federal, com o senador Alcolumbre, mas com um litígio ainda estabelecido com o presidente da Câmara, o Rodrigo Maia. E isso, evidentemente, que a gente percebe pelas ações políticas, pela falta de diálogo, pelos ataques nas redes sociais, que são permanentes. Agora, quero notar uma coisa, tá? O Rodrigo não está muito incomodado com isso, não. Até porque, do ponto de vista de exposição, seja na mídia, seja nos mundos de redes sociais, virtuais, ele está bem. Percebam que é o seguinte, se a gente notar no dia do pronunciamento do presidente em frente ao Forte Apache, para os seus apoiadores, que estavam lá com cartaz defendendo as cinco, intervenção militar, o presidente teve de curtidas naquela postagem que ele fez no Twitter, 72 mil curtidas. Eu fui no Rodrigo Maia, que depois criticou aquele movimento, ele fez uma defesa forte da democracia, o Rodrigo Maia teve 160 mil curtidas. Notem que para o Rodrigo isso foi bom. O antagonismo com o presidente foi positivo para ele ali em termos de projeção. Então, se a gente nota os números, essa métrica que a gente está percebendo aí, para o Rodrigo esse antagonismo com o presidente da República não está sendo ruim. Para a casa, para a Câmara dos Deputados, com certeza. E para o nosso regime de solucionar os problemas do país, é péssimo. Então, o que nós temos que estabelecer, claro, nós precisamos mudar essa lógica e precisamos estabelecer canais de diálogo. Há ministros estabelecendo isso hoje. O general Braga Neto tem reforçado muito esse canal do diálogo. Ele tem muito crédito em boa relação com o Rodrigo. Eu acho que, assim, caminhos, pessoas para fazer essa boa relação, elas existem e aí estão atuando. É preciso restabelecer o canal com a economia que ficou abalado ali na Câmara. A relação do ministro Paulo Guedes hoje com o Senado está muito boa, muito melhor. Tem até projetos que estão caminhando na Câmara, inclusive com restrição do Rodrigo mesmo, que é aquele que cria o confisco ali, que cria um mecanismo para retirar a receita de empresas acima de 1 milhão de patrimônio líquido.
e para fazer um fundo para combater os efeitos da crise econômica. Esse projeto tem resistência do Rodrigo, tem resistência de alguns líderes, mas tem um apoio de várias lideranças mais populistas ali que não estão percebendo o movimento agora. Tem restrição da área econômica esse projeto, tem restrição no Senado. Então a gente percebe que a conversa lá no Senado com a equipe econômica está muito mais afinada, mas precisa afinar um pouco melhor na Câmara dos Deputados. Esse é o grande desafio que eu acho que tem que se estabelecer hoje, até porque o Rodrigo Maia ele tem mandato até fevereiro do próximo ano. Então ele comanda a agenda e é preciso estabelecer nesse regime bicameral que a gente tem no Congresso Nacional um fluxo permanente nas duas casas. Se você tem um bom fluxo numa casa, mas não tem na outra, não adianta nada, porque se as duas casas não aprovam a matéria, se você não consegue articular bem na Câmara e no Senado, o resultado pode ser nulo. Você pode ficar com a matéria parada lá. Então, assim, é preciso que o governo tenha certo pragmatismo agora, entenda que essa relação é importante e construa as bases para ela fluir melhor no conjunto. Eu acho que há caminhos para isso, há movimentos para isso. É preciso que o governo continue e estabeleça bem esses caminhos. Esse hoje é o grande desafio que a gente precisa verificar se ele vai se concretizar e se ele vai avançar mesmo. Rafael, devolvo a palavra e continuo à disposição para a gente conversar mais um pouco depois. Obrigado, Márcio. E agora a gente vai conversar um pouco sobre economia, que o desafio na área econômica é gigantesco. O economista do Banco BTG Pactual Digital está aqui, o Álvaro Frasson. E Álvaro, a gente vê aí que a projeção do FMI para a economia global esse ano é de uma retração de 3% do PIB global. Em relação ao Brasil, a projeção é ainda pior, acima de 5%. O governo, como tem feito os outros governos do mundo todo, tem ampliado os gastos públicos. O Ministério da Economia já anunciou um pacote de mais de R$1 trilhão. Claro que de impacto fiscal primário, cerca de R$300 bilhões, tudo isso para enfrentar a crise em três frentes, né? Salvar vidas e proteger os mais vulneráveis, socorrer estados e municípios e garantir a sobrevivência de empresas, de negócios e, claro, de empregos. Queria que você analisasse quais são as perspectivas econômicas do Brasil diante dessa crise, as perspectivas mais de curto e médio prazo e, claro, a longo prazo. Por favor. Bom, obrigado a todos aí pelo convite. Da nossa parte, assim, acho que a gente precisa entender um pouquinho melhor o cenário econômico atual. Ainda não tem dados assim, muito evidentes para tentar mensurar o que vai acontecer com a economia brasileira esse ano. Vale a gente lembrar que a incerteza na economia ela pode ser medida pelo desvio padrão das projeções, né? Então, antes do coronavírus, a gente tinha uma expectativa de crescimento em torno de 2%, a grande maioria dos economistas, né? Ninguém divergia muito disso. E hoje a gente tem economistas que projetam desde menos 1% a menos 7%, menos 8%, ou seja, ninguém sabe exatamente o que vai acontecer. O que a gente sabe é que quanto maior dure o isolamento e quanto mais radical for esse isolamento, maior vai ser o impacto no PIB, né? Porque a gente precisa lembrar também que boa parte também do PIB não vem só dessa cadeia doméstica de atividade econômica, vem da cadeia global. Se a cadeia global está isolada, ela está em quarentena, o comércio internacional acaba caindo de uma forma significativa, isso inevitavelmente vai impactar o PIB aqui no Brasil. Então, por mais que a gente tome medidas para conter a crise, a gente tem que lembrar que a gente está numa cadeia global e isso pode suavizar, mas não evita, né, exatamente a crise esse ano. Acho que em termos de projeção, o FMI tem essas métricas, mas acho que não foi atualizado com a recente decisão agora do governo do estado de São Paulo, né? O João Dória acabou de anunciar na manhã de hoje o programa de retorno aí às atividades, né, graduais aqui no estado de São Paulo, sendo que a capital seja da última fase retornada à atividade, isso deve voltar em início de junho, segundo o governador do estado de São Paulo, ou seja, a gente tem mais todo maio de isolamento na capital, que é a grande motriz aí do país, então a gente pode ter sim uma piora nas expectativas econômicas daqui para frente, né? Então acho que esse é o primeiro ponto. O segundo ponto em relação à vida de estados e municípios, a gente precisa entender como isso vai impactar
a parte fiscal, como você bem comentou. A gente vê que existe uma relação não só econômica, mas política entre essa decisão e os governadores. A gente sabe que alguns governadores têm retornado às suas atividades, não exatamente por uma métrica de saúde, mas porque há uma tensão política e uma pressão no governo para liberar os recursos frente a um retorno antecipado dos estados. Então, a gente pode ver que estados aí, com uma situação fiscal pior tendem a retornar às atividades um pouco antes, é o caso do Rio Grande do Sul. Então, acho que esse é um ponto importante para a gente falar em relação de estados. A gente comentou, ali o Márcio falou muito bem sobre o embate político que existe, né, entre os poderes, mas vai lembrar que a gente também tem um embate econômico nessa discussão política, né? Acho que basicamente o atual ministro, ele não quer sair, ou pelo menos ele não quer parecer o ministro que elevou o endividamento do Brasil a níveis históricos, uma vez que ele foi, digamos, eleito junto com o presidente Jair Bolsonaro, justamente nesse quadro de ajuste fiscal e de ser ele o grande articulador aí da organização das contas públicas brasileiras. Então, basicamente, essas medidas fiscais que a gente tá observando é resultante não de uma concordância entre Ministério da Economia e Congresso. Na minha visão, é justamente um embate político que tem feito as medidas. Por isso que talvez elas não sejam assim tão rápidas e não sejam tão unificadas na opinião pública como tem sido nos Estados Unidos, por exemplo. Então, basicamente, Paulo Guedes ele quer utilizar reservas internacionais para conseguir pagar essa conta daqui para frente, enquanto o Congresso, basicamente na figura do Rodrigo Maia, tem, digamos, engordado as medidas aí para alcançar uma maior parte da população, não se preocupando se isso vai ser pago com reservas ou com endividamento. No fim das contas, eu acho que o endividamento do país ele vai ser inevitável, porque é um movimento fiscal de todos os países do mundo, né? Então, o Brasil não vai piorar tanto assim a sua situação fiscal em relação aos demais países, sejam eles desenvolvidos ou emergentes, né? Então, claro, tem uma preocupação do governo em não querer se endividar demais para não perder aí a sua atual nota de crédito, que, aliás, o S&P, né, a agência de rating, já revisou de positivo, outlook de positivo para neutro, sendo que em dezembro do ano passado tinha feito um movimento contrário, né, dando uma melhora na nota de crédito do Brasil. Então, claro que o governo tem essa preocupação. Mas eu acho que, sim, para não alongar muito, mas eu acho que a grande discussão é como sair da crise, né? E aí isso é um desafio, claro, para todos os economistas, porque ninguém estudou os manuais de economia como lidar politicamente com uma pandemia global, né? Esse capítulo ainda não foi escrito, talvez será escrito aqui nos próximos anos, mas isso ainda ninguém sabe. Então está todo mundo aprendendo na prática. Eu acho que no caso brasileiro, basicamente, a gente não pode repetir os erros de 2008. Durante a crise do subprime, que não chegou aqui tão forte, né? Não foi a marolinha que o ex-presidente Lula acabou falando, mas chegou aqui no Brasil em uma certa medida. E aí, na época, o governo, que tinha, claro, um outro perfil de gestão pública, acabou fazendo medidas que não foram de curto prazo, mas sim de médio e longo prazo. E aí, a partir dessa época, a gente conseguiu crescer nossas despesas 6% ao ano acima da inflação, enquanto o PIB na média crescia 2% a 3%. É claro que isso deu um problema. Deu problema lá em 2014, 15, 16, a crise que a gente viveu recentemente, que a gente, de uma certa forma, está saindo a trancos e barrancos, e que o atual governo foi justamente eleito para resolver aquele problema criado pelo antigo governo lá na última crise. Então, eu acho que a gente tem que sair dessa crise. Claro, é inevitável política fiscal expansionista nesse momento. O Brasil precisa fazer, porque todos os países estão fazendo, ponto um. Ponto dois, política monetária não tem surtido efeito no atual momento para empurrar a economia, né? Então, a gente costuma dizer que nesses momentos de crise, a política monetária, né, os juros, acabam funcionando como uma corda. É muito bom para puxar, mas para empurrar não é tão efetivo. A gente vê não só na questão dos juros, mas também na questão aí dos compulsórios e outras medidas que o Banco Central fez, mas que acabou não chegando ainda no mesmo
no mesmo impacto, né, na ponta final, porque não há uma demanda por esse crédito. Ninguém quer tomar mais risco, ninguém quer se endividar, né? E claro, por outro lado, os bancos também não têm também tanta atratividade a emprestar nesse momento. Então fica um jogo claro que a política monetária não é a saída nesse momento, é sim a política fiscal. Agora, a gente precisa fazer políticas de curto prazo, que não prejudiquem as contas públicas brasileiras para médio e longo prazo, e principalmente que a gente consiga retornar algumas pautas anteriores à crise, né? Então, eu acho que vale lembrar que, por exemplo, o marco do saneamento e a PEC dos fundos públicos já estão no Congresso para ser votado, né? Então, assim, são medidas que destravancam alguma coisa na economia brasileira. Talvez a reforma administrativa ganhe uma nova força, porque nesse momento de aumento de gasto, que está todo mundo fazendo seus sacrifícios, né, a reforma administrativa pode cair num gosto popular de uma forma mais intensa. Vale lembrar também, por fim, a reforma tributária, né, que tende a aumentar a produtividade brasileira uma vez ela sendo implementada. Claro, a agenda política para que isso ocorra em 2020 é praticamente nula, porque a gente está voltando todas as medidas para conter a crise da pandemia, e ainda vale lembrar que a gente tem eleições municipais no segundo semestre, que de uma certa forma também atrapalha a agenda para ficar todo mundo envolvido. Então, eu acho que mais do que você querer fazer ajuste fiscal junto com expansão fiscal, né, essa coisa meio maluca, mas você precisa sinalizar de uma certa forma que a agenda do governo não mudou. O atual momento é uma agenda de exceção, de medidas de curto prazo, mas que passado a pandemia, você precisa retornar às medidas fiscais anteriores, né? Então, de novo, a reforma administrativa e tributária aí que são, acho que, os grandes alvos que o Brasil precisa atingir. Por conta dessa não clareza que a gente teve aí uma elevação na curva de juros, na parte mais média e longa da curva de juros, né? A gente está vendo hoje o mercado, estou olhando aqui na tela, inclusive, o mercado está precificando uma taxa Selic de 2,5% no final desse ano, né? Então, mostrando que o mercado está pressionando o Banco Central a baixar juros. O BTG Pactual tem uma pressão de 3%, um corte de 0,5% mais 0,25% nas próximas duas reuniões, mas que deve parar por aí, porque, vamos lá, a gente tem hoje uma projeção de IPCA, a média aí do relatório Focus, de 2,2%. Se a gente tiver uma taxa Selic de 2,5%, ponto 1, a gente, claro, vai ter um juro real muito baixo, e de uma certa forma isso pode até afugentar capitais aí no curto prazo, e se a gente não tiver uma sinalização clara de que as reformas fiscais vão continuar em 2021 com uma taxa Selic a 2,5%, isso vai aumentar os juros futuros nos contratos médios e longos, ou seja, é aquilo que até o próprio André Esteves já falou em algumas lives pelo BTG Pactual, de que uma redução muito drástica na taxa Selic no curto prazo pode ser contracionista, porque você vai elevar o custo dos juros no médio e longo prazo, e aí você acaba deturpando um pouco o cenário de oferta de crédito e dificulta um pouco a retomada. Então, eu acho que, para finalizar, acho que nesse momento a gente precisa sim de políticas fiscais de curto prazo. O papel dos bancos públicos são importantes nesse momento. O BNDES, inclusive, poderia até, de uma certa forma, atuar de uma forma um pouco mais intensa, porque vale lembrar que esse governo e essa gestão é muito diferente da gestão do BNDES passado. Então, ficar caracterizando o BNDES apenas como um emprestador para grandes vencedores, acho que não é mais a motriz desse governo, e ele sim poderia ser utilizado para tentar recuperar um pouco a economia brasileira no curto prazo. Então, de novo, acho que o que os economistas estão tentando entender é como sair dessa crise. E sair dessa crise não é através de política monetária, é de fiscal, no caso brasileiro, de curto prazo. Se a gente alongar demais as medidas, a gente pode ter um problema muito grande na credibilidade da economia brasileira frente aos credores mundiais, e aí a gente não vai ter nenhuma recuperação, nem V, nem U, talvez em L mesmo, a gente cai e fica um bom tempo de novo aí numa situação ruim. Então, eu não estou assim tão otimista, mas eu acho que a gente precisa dar um tom real, que a gente precisa sim entender como as medidas vão ser feitas, não apenas se elas vão ser feitas ou não. Da minha parte é isso, passo a palavra para a gente continuar o nosso debate. Obrigado, Álvaro. Então, lembrando aí, para quem está assistindo a gente, que ao fim das apresentações haverá um tempo, um período para perguntas e respostas. Então, não deixem de participar.
mandem para a gente as nossas perguntas que podem ser feitas aqui embaixo da tela, na seção de Q&A, de perguntas e respostas. Depois que a gente falou aqui dos desafios políticos e econômicos, chegou agora a hora de falar dos desafios jurídicos. O doutor Nelson, na sua abertura, já falou um pouco dessa questão da segurança jurídica, né, diante dessa pandemia do novo coronavírus. Então, eu passo a palavra novamente para o doutor Nelson, para ele falar um pouco das perspectivas jurídicas nesse momento. Bom, conforme eu estava falando, nós estamos aguardando ansiosos quais as medidas que o governo vai propor para a questão do retorno, principalmente para nos dar segurança jurídica. A questão da queda no Supremo da liminar de Lewandowski, né, que já tinha sido suspensa e causou, de certa forma, uma apreensão no mercado empresarial, principalmente porque nós não podemos, nesse momento, ter dúvidas de que isso é derrubadas no judiciário. Porque se for derrubada, você causa o que é mais complexidade no retorno. A grande preocupação nossa, como operadores do direito, está exatamente quais serão as medidas do governo com relação a conter essa inadimplemência de contratos. Tem uma N contratos sendo inadimplidos, que não estão sendo cumpridos, houveram muitas suspensões por parte de empresas de pagamentos e de contratos unilateralmente, e nós sabemos disso, nós acompanhamos em inúmeras consultas ao escritório. A nossa posição sempre foi de que deveria haver uma conciliação. Inclusive, já foi editado já o Tribunal STJ a respeito de conciliações e tudo mais. Nós sempre procuramos indicar aos nossos clientes que o caminho da conciliação e da ponderação era o melhor caminho, mas houveram muitos que tomaram decisões unilaterais. Essas decisões unilaterais, na nossa percepção, causarão reflexo no judiciário, porque, veja bem, você tem os dois lados da moeda. A Covid não veio só para um lado da economia, não veio apenas para o lado do locatário, mas também veio para o lado do locador. Nós temos casos de clientes nossos que têm uma carteira enorme de imóveis que dependem desta receita para continuar gerindo obras que são vinculadas a isso, ou seja, um contrato, uma receita amarrada já a uma despesa, a um investimento e tudo mais. Quer dizer, você tem um ciclo completo que vai ser afetado. E qual vai ser a posição que o governo vai dar para essa situação? Ou seja, a hora que nós retomarmos, que o tribunal retomar as suas atividades, nós teremos o quê? Execuções de contrato, nós teremos protestos de títulos, nós teremos negativações. Como que será isso? Então, nós, nesta questão, como será isso, nós fizemos alguns projetos, desenvolvemos algumas ideias junto com outros, como seria a melhor maneira, você mesclar, colocar em prática agora, já de maneira geral, como que será. Então, nós estamos realmente muito ansiosos com isso, e eu vendo aí a questão da economia. Por exemplo, nós tivemos, e a Nelson Williams, acho que é de conhecimento de todos, nós temos escritório em todas as capitais, em todos os estados da federação, tiveram estados que não tiveram essa quarentena, como o estado de São Paulo teve, que mantiveram abertas as atividades, ou reduziram relativamente pouco, proporcional a São Paulo. E o que nós temos ouvido daqueles nossos clientes que nós temos contato, empresários que nós temos contato daquelas regiões em que a quarentena não foi tão rigorosa quanto a de São Paulo, que o movimento caiu. Ou seja, você tem um abalo econômico de qualquer maneira. E também quando nós retomarmos, e essa retomada vai ser gradual, vou dar um exemplo, nós temos na nossa escritório uma estrutura com vários profissionais trabalhando juntos. Nós não poderemos ter eles trabalhando junto ao mesmo tempo, ou seja, haverão regras, a atividade econômica não será retomada de uma hora para outra, simplesmente acabou dia 11, o governador João Dória decreta que começa, inicia, inclusive ele já disse que, se não me engano, será o dia 8 que vai passar essas regras, e tem empresas que serão liberadas em junho, julho,
Ou seja, você vai ter um retorno gradual. Tá? Empresas de varejo, por exemplo, vai poder abrir com algumas restrições. Tudo bem, abriu com algumas restrições. E o faturamento? Como que paga aluguel? Como que paga outros compromissos, folha de pagamento? O governo deu 60 dias esse desconto, 4 meses sem poder dispensar. Tudo bem, eu vou ter um quadro de funcionários, ou seja, minha folha em algum momento vai voltar a ser cheia. Eu não tenho mais os benefícios que foram dados, vão ser postergados. Como que será isso tudo? Então, há uma preocupação muito grande desse retorno e tem que ser estabelecido algumas regras para a atuação do Poder Judiciário, para balizar o Poder Judiciário. Porque senão nós vamos ter uma enxurrada de execuções, nós vamos ter uma enxurrada de ações em cima de contratos não cumpridos, ou seja, protestos e buscas e apreensões de máquinas, equipamentos, não é só veículos. Né? Hoje nós temos aí uma atividade econômica em marcha lenta. Então, isso nos preocupa, sim, porque tá, haver nesta quarentena um represamento de medidas, tomaram decisões unilaterais, sim. Ah, olha, quanto? Vai ser zero. Zero. No primeiro momento, talvez ficaram quietos, todo mundo assustado, quer dizer, ninguém estava preparado para ir uma pandemia. Né? E bem falou, talvez a próxima pandemia já tenhamos livros escritos, teorias, né? Nós já saberemos o que acontece, como acontece. A última grande pandemia que nós tivemos, em 1917, 18, quer dizer, o mundo era diferente e causou um estrago grande, mas era num mundo diferente. Hoje nós temos um mundo conectado, talvez isso nos ajude a sair mais rápido, talvez isso também nos prejudique em alguns pontos, porque tudo é mais rápido, tudo acontece mais rápido, quer dizer, o colapso é mais rápido. Eu agora de manhã, não sei se tiveram oportunidade de ler o jornal Valor Econômico, mas você começa a folhear, está vendo a questão das empresas de ônibus. Quer dizer, é preocupante você ver aquele quadro ali e a empresa de ônibus ela vai começar a operar a full, na gradual, imagino eu, que os governos, principalmente o de São Paulo, não vai colocar toda a frota de ônibus na rua, vai colocar para quê? Ela vai ser ociosa? Se colocar ela dessa maneira, vai aumentar o custo para as empresas de ônibus, ela não terá passageiro para tanto? Vide as companhias aéreas, quer dizer, que solução será para as companhias aéreas, quando dia 11, quando o governo de São Paulo começar a abertura, quantos aviões voltarão, qual será o fluxo de passageiros nesse primeiro momento? Ninguém tem grandes expectativas, que será um grande fluxo de passageiros, como esses que eu disse que em estados que não adotaram as mesmas medidas que o governo de São Paulo, com o mesmo rigor. Eles mantiveram as portas abertas, mas sem vender na mesma proporção, com uma queda brusca de vendas. Então, há uma preocupação, como eu disse, há estudos já nesse sentido, propostas sendo apresentadas, mas não deve ficar para segundo plano. Eu vejo a preocupação sim do Paulo Guedes, nosso ministro, com várias medidas econômicas, do próprio governo, mas muito pouco se houve questões voltadas para o judiciário. E lembrem, neste período que nós estamos atravessando, estão sendo represadas várias situações que, quando retornar, se não tivermos normatizado ou dado pelo menos um norte de como deve ser tratado esses assuntos, será uma enxurrada de busca de medidas do judiciário, ou seja, nós teremos medidas, nós teremos pedidos de falência, tá? Como que serão os pedidos de falência? Vão estar suspensos? E esses que inadimpliram aí esses últimos 60 dias, vai dar 60, praticamente 60 dias, quase 60 dias de inadimplência aí, vai ser obrigado a pagamento em 24 horas, uma execução? Vai ser obrigado a um pagamento num apontamento de protesto imediato? Como que o judiciário vai se manifestar? Quais serão as normas para isso? Serão as mesmas que temos hoje? Se forem as mesmas que temos hoje, prepare-se para um quadro realmente de colapso muito além do imaginável.
que estejam atentos também, todos vocês, né, e aqueles que nos ouvem, e nós estamos preocupados, sim, com medidas de contenção do retorno quando retornar às atividades, principalmente na esfera do judiciário, com esses processos e medidas represadas nesse período. Obrigado, doutor Nelson. Eu vou passar agora a palavra para o Marcel Daltro, que é sócio do escritório Nelson Williams Advogados Associados e é também diretor institucional, para complementar aí com as percepções dele essa questão que o doutor Nelson levantou da avalanche no judiciário que deve acontecer em função dessa crise. Obrigado, Rafael. Obrigado a todos pela oportunidade de poder compartilhar um pouquinho do nosso da nossa leitura, né, principalmente jurídica, de todo esse cenário. E queria até aproveitar o gancho que o doutor Nelson deu com essa análise de possibilidades, de quantidade de ações que realmente pode chegar até o judiciário, para fazer uma provocação, principalmente para as empresas, que hoje têm o desafio de ter que interpretar essa quantidade de acontecimentos em todas as searas, de como ela realmente pode observar essas medidas para poder realmente traçar suas estratégias. A gente teve aqui a oportunidade de escutar um pouquinho da leitura política dos sócios da FSB, a análise também do Álvaro, do BTG Digital, e a gente, através da Nelson Williams Advogados, fazer uma leitura jurídica. Qual que é a ideia da provocação? É justamente a empresa poder ter ao alcance da sua mão todos os instrumentos possíveis, seja ele das análises políticas, principalmente dos quadros econômicos e dos instrumentos jurídicos possíveis de serem utilizados nesse momento de grande dificuldade. O doutor Nelson chamou a atenção aqui das inúmeras medidas que são feitas e refeitas, enfim, a gente teve casos de medidas provisórias, por exemplo, da área trabalhista, que foi editada no dia de manhã, logo ao final do dia ela foi revogada, para no dia seguinte ter novas regras. Então, você imagina como que é a cabeça do empresário nesse momento, com essa enxurrada de informações, com essa enxurrada de medidas editadas pelo governo em todas as suas esferas, seja federal, municipal e estadual, para ele poder olhar para a mesa dele e tomar as decisões. Então, primeiro motivo de provocação é justamente fazer com que essas informações cheguem ao empresário da melhor forma possível. É só assim que ele vai poder realmente traçar a estratégia da sua empresa, primeiro de sobrevivência e segundo, óbvio, de uma continuidade, que não gere isso desemprego e que a gente possa ter aí uma retomada da economia, como disse o Álvaro, não em L, mas se possível aí a ideia, inclusive estamos discutindo isso aqui, para que a gente tenha, se possível, uma retomada em V, para que a gente possa, de repente, voltar a um cenário mais positivo em um espaço curto de tempo, agora com as projeções bastante diferentes, né, do bate-papo que a gente teve na semana passada. Ali a gente ainda tinha um quadro de preocupação muito grande. Hoje a gente já tem, a poeira já baixou um pouco, a gente já consegue realmente enxergar em alguns determinados locais a possibilidade de um reinício das atividades, mesmo que de forma gradual. E olhando pelo prisma jurídico, todo esse cenário, todas essas discussões, a gente vê realmente primeiro o impacto imediato, que são esses dias que vivemos hoje, em várias das searas jurídicas. Quando a gente olha as medidas provisórias que estão sendo editadas para a questão trabalhista, como que o empresário vai realmente, em função de cada setor que ele atua, poder voltar à sua atividade, nesse período que ainda está ativo, como que isso vai acontecer, férias coletivas, demissão, suspensões dos contratos de trabalho, são vários os instrumentos que podem ser realmente colocados à disposição do empresário para ele traçar uma estratégia interessante. Na área civil, por exemplo, como estão sendo feitas todas as repactuações contratuais, o doutor Nelson disse, o setor de varejo, a quantidade de contratos de aluguel que hoje são alvo de renegociação, tanto por parte do locatário, quanto por quem está alocando também. Isso é muito importante de ser dito. As discussões jurídicas já judicializadas partem dos dois lados, não é só de quem realmente tem o aluguel no final do mês para poder pagar. Quando você olha para a área administrativa, tão importante quanto, as medidas de calamidade pública fazem com que exista uma certa flexibilização, por exemplo, na contratação do poder público com relação a serviços e produtos privados. Isso, quando voltar, vai ser alvo de discussão, por exemplo, e análise por parte do TCU? As medidas que estão sendo tomadas a toque de caixa hoje não vão repercutir no futuro?
Isso não pode trazer, por exemplo, problemas para a empresa que hoje está prestando algum tipo de serviço ou fornecendo algum produto para o governo, seja ela através das esferas municipais. A gente está vendo os hospitais de campanha, todas essas medidas que são muito urgentes para salvar vidas. Então, realmente, é um ponto que a gente precisa, o empresário ele precisa realmente olhar para ver se os instrumentos, primeiro, estão sendo utilizados da melhor forma, e segundo, se todos os instrumentos eles estão olhando. A questão das desapropriações, enfim, são uma série de questões dessa seara que são muito importantes de serem observadas nesses momentos. Questões internacionais, as multinacionais que operam em vários países, é uma crise que, como o Dr. Nelson disse de novo, a gente não tem uma leitura, pelo menos das gerações hoje vivas, de algo parecido, e que aconteceu e que colocou todos os setores e todos os países numa mesma caixa. A gente agora tá realmente, nas crises anteriores, ou eram de formas pontuais em função de atingir em determinados países ou segmentos da economia, uma bolha, por exemplo, de 2008, 2009, a área financeira e imobiliária como mais forte, mas quem, por exemplo, não estava alavancado em nenhum desses setores, talvez não sofreu diretamente os impactos. Agora não, todo mundo realmente na mesma caixa, e isso vai impactar nos contratos internacionais, no preço das commodities, e óbvio, já está impactando no câmbio. Então, também são medidas dentro da área internacional que acabam repercutindo de uma forma bastante grande e que, infelizmente, pode culminar numa outra área do direito, que é a questão da insolvência, das recuperações judiciais. Hoje mesmo, o valor econômico que ele trouxe, já uma estimativa durante o prazo aí de suspensão dos prazos processuais, a quantidade de solicitações de RJ feita por parte das empresas, falando aí realmente da necessidade dos tribunais se prepararem para essa enxurrada, inclusive de forma especializada. Não são todos os tribunais e as localidades que hoje, por exemplo, têm juízes especialistas para poder tratar aí de recuperação judicial. E isso a gente já vem vendo também na área societária, com relação a renegociações das dívidas, inclusive a criação de instrumentos por parte do judiciário. Foram citados, inclusive, nessa mesma matéria, os tribunais do Rio, do Paraná e de São Paulo, que criaram um passo anterior à instauração de uma recuperação judicial, que é mais uma tentativa de negociação antes de realmente a entrada do processo. Por quê? Porque hoje os tribunais eles não estão preparados para essa quantidade de possibilidades de solicitações aí de recuperações judiciais. Realmente a gente vem vendo, em um curto espaço de tempo, fazendo essas análises, justamente no primeiro momento onde teve um susto, a gente não conseguiu ali realmente dimensionar tudo que estava acontecendo. Depois a poeira começa a baixar e as consequências começam a aparecer, de novo citando as questões trabalhistas, as tributárias, de anistia fiscal, como já foi dito aqui, o prazo dessa suspensão de cobrança por parte de alguns tributos já foi superado com relação ao isolamento que ainda está ativo, principalmente nas grandes economias do Brasil. Então, isso pode fazer com que daqui a pouco todas as áreas que eu citei aqui sejam estranguladas, e provavelmente a única saída que a gente vai ter realmente seria a de uma recuperação judicial ou até a própria falência de uma empresa. E, então, o ordenamento jurídico como um todo tem que estar muito preparado para isso. Realmente, a necessidade de debates como esses aqui são de suma importância para que o empresário brasileiro tenha noção das análises políticas, das análises financeiras e dos instrumentos jurídicos que estão à sua disposição para poder criar uma estratégia de sobrevivência, justamente para a gente poder evitar realmente uma enxurrada de ações de todas as áreas e que aí vai colapsar não só a área da saúde, a área econômica, a área política, em função dos embates que estão sendo traçados e tratados aí em todas as esferas, mas também um colapso na área jurídica que não vai fazer bem para o ordenamento jurídico brasileiro. Então, essas são as minhas considerações e agradeço a oportunidade. Obrigado, Marcel. E agora a gente vai conversar com a Gabriela Voltres. Ela é sócia diretora da área pública da FSB e, entre as contas que ela coordena o atendimento, tem a do Ministério da Saúde. Ela vai poder trazer aqui algumas perspectivas sobre a questão sanitária aqui no Brasil. E eu aproveito, Gabriela, desde a nossa última conversa, a ocupação de leitos em hospitais públicos aumentou muito, principalmente em alguns estados, né? O Amazonas agora está numa situação gravíssima. Você tem também caminhando para superlotação
Ceará, Pernambuco, São Paulo e Rio de Janeiro também em situações, numa situação complicada. Eu queria então que você falasse um pouco de quais são as perspectivas no curto prazo da crise aqui no Brasil e como vai ser possível administrá-la. Bom, obrigada, Rafael. Bom dia a todos, né? A gente trabalha na FSB, todos os palestrantes aqui que não são do Nelson e do BTG, né? E aí o Marcelo Tokarski até já colocou aí no bate-papo que a gente fecha todos os dias um boletim sobre o Covid nas mais diferentes áreas. Quem quiser, é só se cadastrar, dar o e-mail aqui no bate-papo que a gente manda para vocês, tá? Bom, Rafael, vamos lá. Essa é a pergunta que está se fazendo agora no Brasil. Eu vi aí as discussões sobre política, sobre economia, jurídico e tal, mas a pandemia, ela acaba, assim, o assunto que vai levar as demais consequências nas outras áreas é como que a pandemia está andando, né? E a gente está num momento, digamos assim, numa encruzilhada. Por quê? Porque o Brasil agora... Bom, então o mundo está com 2,5 milhões de casos, né? E aqui tem uma notícia boa dentro... É sempre uma notícia boa dentro da pandemia, né? Porque se em 62 dias, que de janeiro até 2 de abril, a gente teve 1 milhão de casos no mundo, né? E de 2 a 15 de abril, a gente teve mais 1 milhão de casos, ou seja, 62 dias para chegar a 1 milhão e 13 dias para chegar a 1 milhão, a gente está agora do dia 15 ao dia 22 de abril com mais 500 mil casos, ou seja, 7 dias, 500 mil casos, o que pode começar a indicar que o crescimento, já indica que o crescimento já não está tão grande contra a primeira onda e a segunda onda de 1 milhão para 2 milhões de habitantes, né? E outra coisa que eu acho bom ressalvar, porque senão fica parecendo que a gente é o arauto do apocalipse, é que também tem um número muito grande de pessoas que tiveram coronavírus e que já estão absolutamente recuperadas, né? No mundo, esse número chega a 700 mil, né? E a gente sabe que esse número está totalmente defasado, porque várias pessoas que tiveram casos leves nem chegaram a fazer o teste, tá? Então, é isso que eu falo, quer dizer, é um vírus com uma alta propagação, eu sei que todo mundo já sabe disso, mas que a gente vai vendo o noticiário e acaba perdendo esse contexto, né? Mas que os casos graves, eles ficam aí em torno de 3%, mais ou menos. Mas vamos ver o Brasil, né? O Brasil está com 43 mil casos confirmados, né? 2.741 mortes. Se você for ver o Brasil com relação ao mundo, dividindo o número de mortes por 1 milhão de habitantes, o Brasil está numa faixa baixa, ele está com 13 mortes por 1 milhão de habitantes. Para você ter uma ideia, os Estados Unidos estão com 137 e a Itália e a Espanha, que passaram por um furacão no países dele, agora já chegando aí numa estabilidade, a Itália chegou a 408 mortes por 1 milhão de habitantes e a Espanha por 455, né, mortes por 1 milhão de habitantes. Aí você fala assim, bom, mas o Brasil está tão baixo assim, porque ele está baixo mesmo, então a curva dele é baixa, ou é porque a subnotificação está maior do que no resto do mundo, né? Todos os países têm subnotificação, a gente viu a China colocando aí mais 1.000 mortes na semana passada, né? Mas a grande pergunta é se o Brasil está com uma subnotificação mais alta do que os outros países ou não. Tem um dado que mostra que essa subnotificação pode ser maior do que os outros países, que é o número de testes que o Brasil faz, né? Então, o Brasil está fazendo uma média de 1,3 mil testes por 1 milhão de habitantes. Quando você pega outros países, por exemplo, Noruega, 26 mil, Portugal, 27 mil, Itália, 23 mil por 1 milhão de habitantes. Então, você vê que os outros países estão fazendo muito mais testes, quanto mais testes você faz, automaticamente menos subnotificação. O parâmetro ideal que a gente vê é o que acontece na Coreia do Sul, que ela está fazendo 10 mil testes por 1 milhão de habitantes. Ninguém vai testar a população toda, porque isso aí seria jogar dinheiro fora. Mas 10 mil é considerado um número razoável. O Brasil está com 1,3 mil, que é considerado um número baixo, mas muito melhor do que a minha palestra da semana passada. Na semana passada, o Brasil era 300 testes
por milhão de habitantes. Então, já melhorou bastante. Mas o importante é o seguinte, então, mas a gente está com subnotificação? Tá, mas a subnotificação tem desde o início. Então, você consegue ver a curva mesmo dentro da subnotificação, porque a curva acaba tendo, ela acaba... Você acaba comparando o Brasil com ele próprio dentro das subnotificações que está havendo. Mas essa subnotificação acaba explicando um pouco por que, que você tem isso que o Rafael, agora respondendo a sua pergunta, Rafael, os casos que a gente está vendo e que agora, desde sexta-feira, é o grande assunto dos jornais, que são os grandes problemas na assistência. Então, a gente tem que está acontecendo no Brasil, né? O Brasil, aqui o vírus chegou através do avião, né? Através de viagens internacionais, então ele acabou pegando uma classe A e B mais abastada, né? E o que a gente vê desde da semana passada para cá é que realmente ela está se espalhando numa velocidade grande aí nas classes menos abastadas, né? Na classe D e E, C, D e E, né? E aí o que está acontecendo? Uma sobrecarga nos hospitais públicos. Não está tendo sobrecarga nos hospitais privados, eu tenho o número de São Paulo, o número de UTIs utilizadas em São Paulo, o BTG, aliás, está fazendo esse levantamento praticamente todos os dias, né? Ela está mais ou menos em 50% dos leitos de UTI utilizados, mas quando você vai para o público, por exemplo, para os hospitais públicos em São Paulo, já chega a mais de 85% de ocupação dos hospitais públicos, sendo que na capital de São Paulo, você já tem várias UTIs de hospitais públicos com mais de 100% de ocupação, principalmente na Zona Leste, que é a zona que está concentrando grande o número de casos em São Paulo, né? Que não é uma zona em São Paulo que não é de alto poder aquisitivo, ela está concentrando mais de 40% dos casos, né? Então, isso está acontecendo também no Rio, nas outras capitais. Os casos mais graves são Manaus, que está em todos os noticiários, né? O próprio governo federal já considera que São Paulo, Manaus, não vou. Pelo amor de Deus, estou falando de Manaus, né? Não de São Paulo. Manaus, você já considera que você já está numa fase de contenção de dano, né? Ou seja, a situação realmente lá já saiu do controle, estão sendo construídos hospitais de campanha, estão tentando reforçar a assistência, mas já é considerado uma questão de contenção de risco, de dano, né? De dano, não de risco. E aí, fora isso, você tem Recife, São Paulo, Fortaleza e Rio de Janeiro, que estão com sistemas mais sobrecarregados. Ao mesmo tempo, você tem 80 hospitais de campanha que ou já foram entregues ou estão para serem entregues. Então, conversando com os secretários e com os governos, o que a gente está vendo é o seguinte, vai lotando e você vai inaugurando as UTIs dos hospitais de campanha e vai transferindo as pessoas para lá, por isso que você vê de um dia para o outro uma diferença na ocupação de leitos de UTI, porque quanto mais você consegue inaugurar nos hospitais de campanha, mais você consegue sobrecarregar. Essa é a briga atual do Brasil, é você ir inaugurando leitos de UTI o mais rapidamente possível para você não sobrecarregar o sistema. Até agora a gente tem Manaus que já não conseguiu isso, né? Você está tendo lá um problema tanto de assistência como até já de enterros, né? Do sistema funerário, né? Mas nos outros países, nos outros estados você ainda está nessa guerra, ou seja, a guerra ainda não tá perdida, ela está crítica, mas ela não está perdida. Então, o que eu queria falar para não me prolongar muito, aí qualquer coisa fico aí, eu tenho dados de assistências de todos, mas para não me prolongar muito é isso. A gente está escalando bem a montanha, né? A grande pergunta que se faz agora é se o Brasil já chegou no platô ou não, né? Para quem não acompanha, em todos os países você teve você tem o crescimento dos casos, depois você tem o platô e depois os casos começam a cair. A grande pergunta agora é se o Brasil já chegou no platô ou não, né? A gente está desde o dia 15 de abril com uma média de 200 casos, né? Ainda é cedo para falar que você já chegou no platô, mas do dia 15, hoje a gente está no dia 22, ou seja, 7 dias que a gente está mais ou menos sem um grande crescimento de casos, está aí mais ou menos nesse 200, 180, 210 casos de óbitos por dia. E com relação à curva, que todo mundo me pergunta, se você pegar os outros países, mais ou menos nesse exato momento que o Brasil está, a gente está um pouco próximo da curva da Alemanha,
né? O que seria uma ótima notícia se isso se concretizasse, porque a Alemanha é um case aí de sucesso. Mas por que que eu não posso afirmar categoricamente? Porque isso você vai ver caso a caso. A Alemanha, neste exato momento que o Brasil está agora, já estava no platô, já era considerado que estava no platô, a gente ainda está vendo se está no platô, mas a gente não está, por enquanto, nos quadros de Espanha e Itália. A gente está mais para uma Alemanha atualmente, isso pode mudar, do que para uma Itália e Espanha. Obrigado, Gabriela. E eu vou passar agora a palavra para o Márcio Freitas, porque ele queria fazer um complemento em relação às falas do Marcel, que explicou aí o alerta que é necessário do ordenamento jurídico por conta da crise. E aproveito, Márcio, que é o seguinte, a gente já está com o tempo acabando, eu vou passar para você também uma pergunta que chegou aqui do pessoal que está nos assistindo, direcionada a você, que a partir da sua fala lá, que mostra uma aproximação de setores do Congresso com o presidente da República, o Pablo Feitosa pergunta se a cultura do toma lá da cá continua sendo necessária para o presidente governar. Você está no mudo. Rafael, a gente gosta de generalizações muitas vezes, e essa coisa do toma lá da cá depende do parâmetro que você estabelece ali. Por exemplo, vamos dizer, emenda parlamentar, que era muito criticada ultimamente. Emenda parlamentar é uma emenda ao orçamento. É uma lei orçamentária, a pessoa emenda e aquilo se transforma em lei. Então, executar uma emenda parlamentar é cumprir uma lei. Então, se você executa, se você escolhe a ordem ou se você privilegia um ou outro, bem, isso é um jogo político que facilita ali, claro, e mostra prestígio para um parlamentar ou para outro. É das relações pessoais, das relações políticas, que também são relações pessoais. Então, eu não sei se eu concordo muito com essa coisa de, muitas vezes, classificar isso de tomar lá da cá. Aí você vai para cargos, por exemplo. Cargos, você pode indicar pessoas qualificadas ou não. A gente faz indicações de amigos para vagas em trabalho, então isso é normal. Por exemplo, o ministro Mandetta, que acabou de sair do cargo agora, muito aprovado pela população brasileira, ele é uma indicação política. Então, assim, eu acho que você tem que estabelecer critérios e definir que esses critérios não envolvam nada de ilegal. Aí, quando você trabalha com a irregularidade, com a ilegalidade, aí você passou para um outro sistema que não tem nada a ver com o sistema político normal. Você tem instrumentos políticos legais, normais, dentro dos parâmetros das relações ordenadas juridicamente, que não tem nenhum problema de você usá-los. Então, estabelecer isso aqui. Com relação ao que eu estava querendo complementar da fala do Marcelo e do Dr. Nelson também, e até pegando um pouquinho, que eu chego lá no Álvaro também, que é o seguinte: o governo criou um núcleo e delegou à Casa Civil a coordenação de 15 ministérios para tratar do pós-Covid, da retomada das atividades. Esse grupo está funcionando na Casa Civil. A discussão hoje também passa por um outro conflito que afeta diretamente serviços governamentais concedidos. Vamos pegar, por exemplo, aqui aeroportos, que já estavam tendo problema, porque alguns foram concedidos em governos passados, e os critérios que estavam ali, os parâmetros de fluxo de passageiros, por exemplo, de movimentação de arrecadação e de ganhos, de equilíbrio financeiro, por exemplo, esses aeroportos, foram estabelecidos com um momento de crescimento do PIB que não existe mais. Já não existia no ano passado, e agora muito menos. Para você ter ideia, eu estava levantando aqui no aeroporto de Guarulhos, por exemplo, tem um movimento diário de 120 mil passageiros. Caiu para cerca de 10 mil, 12 mil passageiros, quer dizer, caiu para 10% daquilo que era o previsto, que estava funcionando normalmente. Já era menor do que estava previsto no equilíbrio econômico-financeiro quando foi licitado. Então, essa dificuldade para a concessão pública, ela vai ser negociada, vai ser um litígio ou vai ser uma negociação jurídica para você reencontrar o equilíbrio financeiro desse contrato. Então, você vai para diversas áreas de governo, seja as concessões de rodovia, que você vai estabelecer novas negociações. Então, o governo tem um grande desafio nessa área jurídica, que é retomar, garantir as concessões feitas no passado em outros termos, porque aqueles não existem mais, e retomar a economia
atraindo capital privado, atraindo investidores. E para isso ele precisa resolver esse problema sem gerar uma instabilidade jurídica, insegurança jurídica muito grande e abrindo caminhos para você ter uma nova, um novo movimento de investimentos aqui. E isso é um grande desafio que o governo vai passar por ele. Passa justamente pela questão jurídica, por renegociar esses contratos e por assegurar que os futuros contratos eles tenham termos que garantam a esses investidores termos razoáveis para eles botarem seu dinheiro no país, muitos deles serão estrangeiros, e terem retorno desse investimento. Então, isso é um desafio para o governo na área de petróleo, que o petróleo caiu muito, na área de infraestrutura, e isso vai ter que ser enfrentado num curto prazo aí, e o Dr. Nelson tem toda a razão, e o Álvaro também, quando fala desse desafio de mostrar, sinalizar estabilidade jurídica e compromisso com a estabilidade fiscal, com ajuste fiscal, para retomar o ponto de equilíbrio nossa economia e nossos contratos. Queria fazer Obrigado. Uma colaboração. Até uma Rafael, só... Marcel, eu só queria também falar uma coisa no final a partir do Márcio. Mas, Marcel, por favor. Por favor, fica à vontade, Alan. Depois eu falo. Não, eu vou me permitir fazer uma ironia, não sei se cabe, mas é o seguinte, em relação ao toma lá, dá cá, eu acho que a grande dificuldade é o benchmark, porque não existe nenhum país do mundo, seja uma democracia ou um país até mais fechado, em que o governante ele governe sozinho. E numa democracia, o presidente ou o primeiro-ministro precisa de uma negociação permanente com sua base parlamentar. Então, nós talvez estejamos tentando inventar um sistema que não existe. Podemos continuar tentando. Qual é o problema? O problema é que dos nossos presidentes, dos 4 presidentes eleitos desde a redemocratização, teve uns que assumiram depois, sem terem sido eleitos, né? Mas dos 4 presidentes eleitos desde a redemocratização, 2 sofreram impeachment. Então, a taxa de mortalidade política dos nossos presidentes está 10 vezes a taxa da Covid-19. Né? Então, talvez a gente devesse se conformar com a ideia de que quem governa tem que governar negociando. Agora, se essa negociação é uma negociação correta ou não, cabe ao Ministério Público Federal, à Polícia Federal e ao Judiciário cuidar para que não seja feita com base no crime, no mal feito. Mas a negociação política é uma característica das democracias, e não só das democracias, de qualquer sistema político. Obrigado, Alan. Marcel, você queria fazer um complemento? Isso, ao que o Márcio falou, e até compartilhar um pouco da experiência que a gente está tendo aqui no escritório, principalmente com relação aos desafios da infraestrutura. A gente até, na semana passada, soltou um artigo falando disso. A gente vinha no período pré-pandemia de uma grande expectativa, até em função dos quadros federal, estaduais e municipais, de necessidade de chamamento do privado para que fosse possível algum tipo de movimento nessa nova legislatura que iniciou no ano passado. Realmente é um movimento aí bastante amplo de projetos na área de PPPs, concessões e privatizações. A gente tem visto isso muito, muito bem. Naquele momento o cenário era bastante positivo, juros baixos, o câmbio favorável, a segurança jurídica relativa, porque uma série de casos já foram bem executados aqui no Brasil. Então, quem está olhando lá de fora fala, pô, já aconteceu isso no Brasil, então vale a pena a gente olhar com um pouco mais de calma, com todo esse cenário favorável, entre aspas, barato, em função do câmbio, a necessidade de movimentação dessas grandes fortunas, que normalmente fazem parte dos projetos de infraestrutura, né, em função dos juros baixos, principalmente. E o que a gente vem apurando durante a pandemia é que relativamente houve uma pouca, um pouco abatimento do ímpeto dos governos, principalmente do poder público, na continuidade desses projetos. Óbvio que a gente ainda tem a necessidade de fazer algumas outras avaliações, mas tanto nos projetos que a gente acompanha com um pouco mais de carinho, inclusive nas interlocuções que a gente fez com o poder público, até o final da semana passada, a expectativa era de que o avanço desses projetos foi impactado em 15 ou talvez 20 dias, mas que as equipes continuavam trabalhando. O ministro Tarcísio, inclusive, a gente participou de um bate-papo com ele e a associação ABDIB, que é a Associação Brasileira de Infraestrutura,
E ele disse ali que só na semana passada, ele pessoalmente, junto com a sua equipe do Ministério da Infraestrutura, mantiveram contato com 90 fundos de investimentos internacionais para poder fazer uma espécie de roadshow virtual dos projetos de infraestrutura do governo federal, sem falar aí das esferas estaduais e municipais também. Então, de repente, pode ser realmente um motivo de retomada, um auxílio na retomada da economia brasileira, o impulsionamento desses projetos de infraestrutura, só complementando o que o Márcio disse. Obrigado, Marcel. Nosso tempo está acabando, então vou passar aqui a palavra ao Dr. Nelson Williams para fazer o encerramento e aproveito já, em nome da FSB, agradecer aqui o convite e a oportunidade de participar de mais esse debate, Dr. Nelson. Opa, muito obrigado. Quero agradecer a todos aqui que participaram e é muito, muito importante essa nossa conversa. Eu acho que foi esclarecedor em várias áreas e compartilhamos dos mesmos princípios, né? Todos nós queremos o quê? Queremos ver logo isso acabar e retomar aquele crescimento tão esperado. E para nós veio essa dificuldade agora, esse extra, né? O Brasil já passa por tantos problemas e de repente nós ganhamos um extra. Porém, tenho certeza que nós sairemos até melhores disso, né? Nós aprendemos algo com a pandemia e esse algo é o quê? Eu acho que é a humanização das coisas, né? Que não são só negócios, existem pessoas, existem vidas. Eu sempre que estou participando de grupos, eu falo isso, que nós precisamos estar preocupados com vidas, né? Não são só negócios, embora negócios tragam bem-estar. Mas neste momento é um momento de solidariedade de todos, né? Estarmos juntos. Eu, por exemplo, tenho participado de alguns grupos aí auxiliando isso, procurando fazer assim juntamente com outros advogados, operadores do direito, dando nossa contribuição para facilitar, melhorar a retomada, né? Porque, como eu disse, o quadro é um quadro grave, nós temos um quadro preocupante, muito preocupante. Nós ainda não temos toda a dimensão do que será. E a gente quer estar juntos, sempre juntos, apresentando soluções, sendo parte das soluções e não dos problemas. Eu, quando falo assim, mas advogado vai ganhar muito com isso, porque vai ter muita demanda. Eu não vejo por esse prisma, não. Eu acredito que nós ganhamos muito mais contribuindo com soluções que diminuam os conflitos. O conflito, em geral, ele acaba sendo de um todo ruim. Então, e aqui todos estão engajados com os mesmos princípios. Quero agradecer a todos vocês, agradecer ao Marcel, a cada um de vocês que contribui para esse debate, e não apenas em palavras, né, mas em atitudes. Muito obrigado, obrigado a todos. Devolvo a palavra ao Rafael. Muito obrigado, doutor Nelson. E assim a gente encerra mais esse bate-papo. E a gente volta a se encontrar em breve. Eu quero agradecer a todos nos acompanharam até aqui e até a próxima. Obrigado, pessoal.